Bom dia, galera. Falar bom dia, já tá beirando 11 horas. Já pegar ardido aqui desde cedo, melhorando pau, não é fácil essa vida aqui. Tá trabalhando, né? Analisando. Eu, todo mundo sabe da minha história. Com 8 anos de idade eu comecei a trabalhar. Não sou melhor do que ninguém. Aprendi a colher algodão com minha tia e com umas mulheres antigamente que Deus já levou pro reino, pro céu, né? O céu não, tá dormindo no sono do justo, né? Esperando a vinda de Jesus. E eu aprendi, graças a Deus, todo serviço de roça eu sei fazer. E a gente não é melhor do que ninguém, mas todo serviço que eu pego firme. Graças a Deus, não defendeu o pão. Rico não fica, não deixa a gente rico. Mas dá pra gente comer e beber. O básico dá pra gente comer e beber. Mas eu agradeço a Deus. O que eu mais agradeço a Deus hoje pelo pai que eu tive. É, evangélico, desde pequeno, um tempo, pegou, era... Não era evangélico, depois converteu, virou evangélico. Criou nós na doutrina. É, hoje eu pago aluguel por causa dos obedientes. A gente pegava dinheiro antigamente, ganhava bem no feijão, a gente gastava tudo, escutava pai e mãe. Hoje a gente tá vendo aí, ó. A gente tem que dar valor para pai e mãe quando é novo. Eu não escutei muito, gastei muito dinheiro à toa. Hoje era me ter minha casa, era me ter um carro bom, mas não tem. Então é a gente mesmo que escolhe a vida que a gente quer pro futuro. E... independente de crença, religião, placa da igreja não salva ninguém, que vai salvar boas obras que a gente faz aqui na terra. Pessoa boa, boas obras, então placa da igreja não vai salvar ninguém. E independente de cor, religião e crença, Deus ama todo mundo. E a riqueza mais importante que um ser humano tem hoje é a caridade, é a humildade de ajudar o próximo. Hoje tem muitas pessoas aí que estão passando apuro, necessidade, e eu estou vendo aí muitos empresários ajudando, empresário de coração bom, porque para fazer isso, para ajudar o próximo, é poucos, mas hoje está surgindo muitos. E hoje nós temos que levantar a mão para o céu, dar graças a Deus, tudo que está acontecendo, Deus ordenou. Nunca cai uma folha sem Deus ordenar na terra. Primeiro é Deus, depois aí vem o mal, aí o mal joga para a terra, o que está acontecendo hoje aí. Ó. E hoje então, o que, que Deus pegou e fez? Aproximou. Aproximou o pai com o filho, para ficar mais perto. Às vezes a gente não tem nem tempo para os filhos. É, eu não tenho esposa hoje, mas assim, quem tem esposa, dê valor para as esposas aqui. Lava sua roupa, bota a roupinha limpinha para você vestir. Põe a comida na mesa para você comer. Eu não sou melhor do que ninguém, quem sou eu para estar falando isso? É, e dá valor para os filhos. Eu tenho uma filha que eu crio, graças a Deus. O que eu posso fazer, eu faço. O que está no meu alcance, eu faço. Eu tenho um filho que foi embora com a mãe. O que eu posso fazer, eu faço. Eu só não faço mais porque eu não tenho condição. E a maior riqueza que eu tenho hoje é minha família, meus filhos. Primeiramente, Deus. E meus amigos. E a melhor maneira que eu tenho hoje é fazer os esportes que eu gosto. Pedalar, correr. Esse é para apaziguar a cabeça. Deito na casa, mexendo, faço uma mesinha de bambu, uma coisinha de bambu. Tudo para entreter a cabeça. Pra gente não ter tempo para pensar as coisas ruins. Porque nessa vida eu não vou levar nada. E eu sou assim, sempre eu gostei de fazer esses vídeos meus. Não é para se aparecer, eu não quero se aparecer para ninguém. Eu tenho que se aparecer para Deus. E também não adianta reclamar. Não vou criticar ninguém. Mas é isso aí, gente. Vamos ter fé, né? Vamos vencer com a força de Deus, né? Vamos vencer tudo. Pode ter certeza que isso aí é um passatempo. É para nós já chegar mais perante Deus. E passando essa epidemia, eu creio que o mundo vai melhorar. O povo vai se apegar mais a Deus. Mas pode ter certeza que eu, que eu passei lá atrás, nessa cidade, como eu passei com meu pai e meu irmão me criou. Só os dois trabalhavam na casa, né? Passei nessa cidade. Hoje a gente tem estrutura para passar isso aí, porque a gente anda pela palavra. Mesmo errado, fraco, errante a gente é, mas a gente sabe da palavra de Deus, da doutrina. Então o que está acontecendo hoje é permissão de Deus, está escrito na Bíblia. Então, não adianta ter medo. Vamos respeitar o que tem que respeitar, as normas ser respeitadas e ajudar a parte da saúde, ficando em casa. Eu faço meus esportes, não prejudico ninguém, eu saio para o mato, aí eu não fico em aglomeração durante a cidade, não. E mesmo prevenindo, se for para a gente pegar, a gente achar que tem que pegar, fazer o quê? A gente tem que evitar. Vamos evitar, cumprir com as normas que devemos tomar e deixar na mão de Deus. Eu creio que todo mundo vai vencer. Tempos difíceis, mas Deus vai vir com a providência aí, né? Vamos sair dessa, se Deus quiser. Abraço a todos e com Deus, abençoe, gente.